E aí galera, beleza? Começando aqui mais um vídeo no meu canal. E rapaziada, eu acho que é o vídeo mais esperado por mim e mais esperado por vocês também do canal. Que, mano, eu nunca trouxe um só goiano aqui no canal. Vai ser a primeira vez, rapaziada. E se Deus quiser, um dia a gente vai ter, né, a nossa S10. Mano, a S10 vai vir pesada também. Então, vamos ver, mano, a qualidade desse som aqui pra ver o que a gente vai montar na S10. Cê é louco, mano. Olha isso, velho. Eu não canso de olhar pra ela. Meu amigo, voltar, tamo aí de volta. Tamo aí, rapaziada, com nosso parceirão. Vamos estralar o som ou não? Não vamos. No 12, põe pra tocar? Opa, vamos colocar umas músicas aqui e vamos ver a qualidade do som. Olha isso, mano. Abastece meu copo e vamos brindar. A vida é pra viver, mais tarde um rolê de Porsche. Só papo de visão, já tô com meus irmãos. É pela família, não pelo cash, manda quem pode. Nós joga no chão, sobe o paredão, deixa os vizinhos reclamar. Ela desce com o copo da pedra, que vai bombar na internet. Copo de Chico gelo, cola nesse bonde, nós praticamos desafio. Copo da pedra, passa no verão, pra bombar na internet. Eu te passo convite, vem pro meu bar. Terra meu filho, curte meu grave, não tem limite. Toca meu mim, cê faz sua parte. Favela é chique, ama as partes, mas ninguém vai. Rapaz, que qualidade é essa, velho? É uma qualidade diferente, eu também não conhecia. Pra mim foi novidade, como eu disse no outro vídeo. Na minha cidade não tem muito isso, a gente conhece muito o cone seco. E Isso. chegou e tá fazendo a diferença, realmente a É qualidade isso tá daí. aí. Mano, é a primeira vez que eu tô ouvindo um som goiano de perto, rapaziada. O som que eu tenho é um som tipo do cone seco, igual você falou, que a gente mais conhece, né? Por aqui não tem, né, Não cara? tem muito. É mais pro lado de Goiânia Goiás, e tal. Brasília. Isso, é mais pro lado de Brasília, rapaziada. Então, mano, é minha primeira vez e eu curti bastante, velho. Então, vamos colocar outra música ali e vamos ver esse som truvando, velho. Cê é louco, mano. Alto, fluxo de ponta a ponta. Nosso estilo é esse. Ah, cê está de cara preta pra trovar nessa cidade num rolê. Ah, que quando aciona, nego fala, tá querendo aparecer. Ah, sonho de infância, parceiro. Modificar um chefe é dinheiro. É o mesmo essa habilitação. Regula os graves, aumenta as potências. Virou rotina, carro rebaixado, sonorizando Brasília. As minas assinadas, cê tá ligado? Insista, não falta um rolé. Pague boy, quando vê você, usaram o beat. Pra combinar, só se for por baixo, os cara preta batendo, tremendo comigo, tudo. De deboche na quebrada, tudo na engatilhada, pra fazer os alarmes entrar em disparada. Tudo de deboche na quebrada, tudo na engatilhada, pra fazer os alarmes entrar em disparada. Mano, seja DJ Henrique Gomes. Rolê de naveira, em plena sexta-feira. O baile só começa mesmo quando nós encosta. A dona sobe no capô e os manos me vem queimar pneu. Se eu quiser gastar 10 mil de som, o dinheiro é meu. Quando eu digo monstros, 69 canta. Top os 800 que tem 8 mil de banda. Deboche na quebrada, tudo na engatilhada, pra fazer os alarmes entrar em disparada. E os alarmes, como é que fica? Por onde passa, deixa disparado, onde chama atenção. Não tem nem muito o que falar, o vídeo diz tudo aí. Os alarmes não aguentam então? Não aguenta. E É? realmente dispara tudo, por onde passa. Cara, treme tudo, né, treme velho? tudo.
prepare to God. If you know this, provoking. Tom Revoada, sem puff-puff, só gravão. FB Áudio, a qualidade que seu som merece. Enquanto a lata chacoalha, já que é pra fazer uns conscientes, então fique bem ciente. Os moleque é viciado em canetar. Era um mais bravo, chapa quente, viciado em continente. Agora é dependente de droga. Molecada pensa lá na frente. Vou pra falar com Deus. Espero que eu pare perto, se controle das drogas. Um barulho em direção, uma leva pra rocha. Me lembra daquele parceiro que era atacante na Calibarina. Tá que rolou e abre, mas totalmente injuriada. É que ela que rolou, ele tava na orelha da rua bandeirada. Brigadão, valeu, parabéns de novo pelo carro, tamo junto demais. Olha lá, ó, toda hora ela vai abaixo. Ela é exibida, ela é exibida. Ela é exibida, ela quer ser mostrada. É, ué, tá na mídia. Espero que vocês tenham curtido esse videozão. Se vocês curtiu, deixa muito seu like, se inscreve no canal. Se não for inscrito, ativa o sininho de notificação, mano, pra não tá perdendo nenhum videozão nesse canal. Então, tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Fui!